Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki. Galera, vamos rumo a Moscou. Let's go. Isso aqui tá meio zoado, né? Isso aqui tá bem zoado. Pera aí. Pra variar meus fronts, né? Ai, meus fronts. Tem muitas linhas aqui. Mais linhas do que eu gostaria. Tá vindo pra cá. Tem uma linha aqui. Isso aqui já foi tomado. De qualquer forma, ninguém tá de fato. Não consigo descer pra cá? Isso aqui eu consigo. Por que essa não? Faz nem sentido. Eu tava puxando o cara errado. Ok. Por favor, tomem aqui tudo. Esse cara aqui eu acho que ficou amarelinho já, né? Se bem que tem algumas divisões que estão do outro lado ali por algum motivo. Então, não era pra estar tão amarelo assim, não. Ok. Essa linha aqui tá correta? E até aqui então. De cá tem quantas divisões? Sei lá. Não tá dando pra ver o número. Whatever. Você desce pra cá. Sabia que isso aqui tava muito esticado. E, tipo, realmente tá muito esticado. Isso aqui tá mais esticado ainda. Mais do que deveria. Você estica pra cá. Perfeito. Essa linha aqui a gente vai ter que diminuir ela. Diminuir bem. A linha verde aqui, ela não pode ser reduzida só naquilo ali, né, galera? Vai nem sentindo. Vou dar uma linha mais de preenchimento, então. Sim, por favor, fique maior. Você também. Essas aqui. Pra lá e pra cá. Pronto, ok. Repara, galera. Quantas vezes eu já não arrumei isso aqui, né? Quantas vezes eu já não arrumei isso aqui. É, realmente a gente vai tomar isso aqui. Interessante. Será que eu vou chegar primeiro que o Hayek? É isso que eu não sei, né? Os caras pararam de me mandar recursos aqui. Estou com positivo com os motorizados agora. Ok. Tomado com sucesso. Eu não vi quem tomou. Aparentemente fui eu. Moscou foi tomado pelo exército polonês, galera. E é isso. Só vamos. Cadê? Quero minha figurinha aqui. Queda de Moscou. Cadê? Come on. Não deu evento? Ah, tá zoando, pô. Só porque a Polônia derrubou o negócio? Cara, por que vocês estão me dando 5 divisões? Não quero 5 divisões. Sai pra lá com essas 5 divisões. Beleza. Como é que tá isso aqui? Se possível, eu gostaria de trazer... De conectar essas linhas. É, não dá, né? Na verdade, você já tá bem esticado também. Você também. O exército verde tá quase... Ah, você também. Oh, crap. Tá, eu vou esticar esse exército verde. E eu vou fazer o seguinte. Você da deploy. Manda deploy em todos esses caras, vai. Pronto. Thank you very much. Só vem. Só aumentem. Só coloca o que a gente precisa. Você tá tomando aqui, né? Tranquilo. Salvo engano, a gente tá avançando nessa região aqui também, o que é maravilhoso. Você pode vir pra cá. Você tá vindo pra cá. Você vem pra cá direto. Deixa eu começar a pegar esses pontos aqui. Porque isso aqui, querendo ou não, vai valer o War Score. Você esquece isso aí, vem pra cá. Pra cá e pra cá. Você faça isso. Esse cara, ele pode vir talvez pra cá, direto pra cá e pra cá. Porque essas, tudo isso vale como contribuição de guerra, né, galera? Peguei 51% ali. Mas lembrando que eu derrubei a capital, né? Então, tem isso. E o Reich alemão, ele tá com 33% de contribuição. A Itália com 14%. Legal. Let's go, galera. Só vamos. Vamos que vamos. Eles ainda têm algumas frontes aqui nesses lugares, tá vendo? Deixa eu ajustar isso aqui de novo, galera. Deixe-me ajustar isso aqui de novo. Opa, Stalingrado. Stalingrado também é importante pra gente. Isso aqui agora tá... Tá de boa. Vim até aqui mesmo. Até aqui. Até aqui. Até aqui. Em teoria era pra ter mais exército aqui, não é possível.
cadê? What? Eu não tinha... What? Isso aqui não era pra estar maximizado? De fato, não está, né? Ok. Vamos treinar mais alguns aqui. Eu preciso de mais 13 aqui. São desses, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ok. Vocês vão vir pra cá. Da deploy aqui. E entre neste exército. Pronto, ok. Tem algum exército aqui sem coisa? Tem. É. Aqui, ó. Exatamente. Exatamente os 13 que faltam. Então pronto, na verdade então cancela. Cancela o treinamento, a gente não quer treinar nada. Tem 4 regimentos que eu poderia colocar nesse exército vermelho. Vamos colocar 1, 2, 3, 4. Perfeito. Você venha pra cá e entre aqui no exército vermelho. Pronto, só uma vez. Legal, ok. Até mesmo nosso exército branco aqui ficou com 24 regimentos, tá vendo? Poderia usar parte deles para preencher ali também, não seria ruim. Não sei se é exatamente necessário. Na verdade, vamos fazer isso agora. Ok, já sei. Caramba, não consigo construir uma linha de frente. Pronto, agora sim. Preencham aqui. Ataquem nessa direção. E só vai. Colocar vocês como ataque normal. Perfeito, ok. A gente tá perdendo bastante manpower, etc. Mas necessário, né, galera? Leningrado foi pego aqui. Eu não vi nem por quem, né? Não sei se foi a gente que pegou. E aqui embaixo tem Stalingrado agora. Stalingrado. Deixa um pouquinho ressabiado. Deixa eu pegar uma grande quantidade de regimentos aqui pra eles irem de diversas regiões. Pra gente garantir que nós seremos os primeiros a chegar ali, né, galera? Tem que garantir isso. Importante. Que aparentemente tá sem divisão, né? Tem um ataque ali, mas tá sem divisão. Ok. Isso é zoeira da IA. Pra variar. Ó. Tem um tanque aqui. Esse tanque vai chegar ali primeiro, com certeza. O tanque vai chegar em Stalingrado com certeza, contudo, o ataque é nosso, né? O só do ataque ser nosso aqui, talvez a gente tome isso aqui primeiro. Talvez. Aparentemente não. Ah! Ok, não. Tomamos. Tomamos Stalingrado. Perfeito. A gente pegou os principais pontos. Deixa eu pegar esse regimento. Chegou aqui primeiro. Gostaria que você viesse pra cá. Tem mais um regimento vindo pra cá, não tem? Você vai vir pra cá e... Deixa eu ver. E pra cá, eu acho. Não gosto de fazer esse corte aqui de cara, mas tudo bem. Só vai. A linha defensiva aqui soviética, ela tá começando a falhar, né, galera? Ela tá começando a ficar mais fraca aqui. Bem mais fraca, né? Eles nem conseguem colocar uma unidade em cada um dos pontos. Então tem isso. Eu acho que nós estamos contribuindo bem mais agora. Ah, na verdade, não. Continuamos com 51% aqui de alguma forma. Deveríamos ganhar mais de ocupação aqui. Não sei porque que tá tão pequena a nossa ocupação. Esses caras aqui, por favor, venham pra cá. Pra cá e pra cá. Você, venham pra cá, pra cá. Deixa eu fazer isso aqui. Vamos dar uma passeada. Esse cara já tá indo fazer. Você tá preocupado com a linha de frente. Beleza. Esses caras aqui estão invadindo nessa direção. Como é que tá essa situação aqui da ocupação? A gente tá ganhando mais pontuação, né? De ocupação agora. É, de fato está. Perfeito. Você continua fazendo bastante coisa. Você tá ganhando principalmente bombardeio, certo? É, exatamente. Não, na verdade não. Ocupação também. Tá ocupando bastante. Legal. Nós estamos avançando a passos largos ali. Esse cara tá fazendo o que tem que fazer. Que pena. Se você fizer isso, venha pra cá. O que tá rolando? Sem supply onde? Aqui no meio. Oh, God. E eu acabei me esquecendo de organizar isso aqui, né? Como é que tá isso aqui? Linha vermelha tá bem esticada, mas ainda dá pra trazer pra cá. Linha preta tá ok. Essa linha aqui eu gostaria de esticar um pouquinho. Você vem pra cá, pra cá.
Esticar essa aqui. A linha amarela tá pequena aqui, na verdade. Então esticar ela um pouquinho mais e boa. A linha amarela agora, ela tem muito mais exército, né? Então, tá de boa. Cara, a gente tem... Deve estar produzindo muito equipamento, né? Pior que não. Pior que não, galera. Achei que estaria, mas na verdade não. Tá faltando motorizado, faltando... Faltando tudo aqui um pouco. Artilharia não é problema, aparentemente. Ok, ocupação tá indo. Deixa eu ver quanto que falta pra esse cara capitular. Importante. Ainda falta bastante. Ainda tá de boa. Tem alguns regimentos aqui. Você, por favor, venha pra cá. Daí faz isso. Aparentemente eu achei um... Esse cara aqui. Bloqueando a minha região. Você tá fazendo o caminho que a gente tem que fazer. Beleza. Continue infiltrando aí. Esse cara aqui acaba se movendo mais rápido que eu, né? A galera tá querendo me mandar exército aqui, mas eu não estou afim. Na verdade, faça isso. Pronto. Eu sei que esses cortes aqui, a maior parte deles podem ser um tiro no pé. Mas it is what it is. Essa linha aqui deve estar esticada pra um caramba, né? Deve estar esticada pra um caramba. Você, por favor. Por algum motivo eu não consigo descer você. Linha verdinha tá boa. A linha preta aqui perdeu contato de novo. Pra variar. Beleza. Verdinha até aqui. Vermelha já tá esticada. Pra cá você desce mais um pouco. Pronto, ok. Isso aí tá ótimo. Assim tá de boa. Vamos continuar avançando. As linhas vão aumentando muito, né, galera? Com o tempo, porque... Deixa eu ver isso aqui, quem vai chegar ali primeiro. Tomara que seja eu. Come on, guys. Quem vai chegar aqui primeiro? O montanhista, é. Italiazinha chegou primeiro, né? Os caras são mais rápidos que eu, não tem muito o que fazer. Eles têm... A doutrina deles deixa eles mais rápidos, então, assim... É uma briga meio... Não muito justa. Vem pra cá. Se não me engano, tem outras cidadezinhas por aqui. Waka, você vai suicidar o seu regimento dessa forma, eu sei. É. Tenho essa noção que nós estamos suicidando alguns regimentos, galera. Mas é a vida. Aqui pra cima também tem algumas cidadezinhas, se não me engano, alguns pontos. A União Soviética, ela demora um pouquinho pra capitular por conta disso, né? São muitos pontos espalhados. E acaba... Olha isso, galera. Olha que feiura aqui. Olha isso. Ele desce pra cá também. O cara sobe. Você sobe um pouquinho mais. Deixa eu preencher esses buracos aqui. A coisa aqui já tá feia. Você desce um pouquinho mais então. Linha verde sobe um pouquinho, se der. Pronto, ok. Continuar tampando esses buracos, hein. Isso aqui já é praticamente nosso. A gente tem que ficar de olho nisso aqui. Nossa contribuição tá decente. Antitanque, boa. Vamos descendo ainda mais aqui nos antitanques. Aliás, isso aqui tá sendo pesquisado, então tá de boa. Vamos com os antitanques mesmo. Inclusive, eu gostaria de começar a produzir antitanque. Vamos colocar aqui 5 fábricas por enquanto. Tirar alguns equipamentos de você. Tirar alguns motorizados aqui também. Isso tá de boa. Vou continuar aí. Como que tá a contribuição dos nossos súditos? Não das melhores. Hospital de campanha. Agora nosso manpower não desce mais nunca, né? Perigoso ele subir. Ai, mas tá mais fácil nosso manpower subir. Vamos pegar a polícia nível 3 aqui. Pra gente não ter problema de coisa mais. Território ocupado. Aqui deve estar subindo um pouquinho, né? Esperado. Deixa eu mover.
Deixa eu mover minhas agentes aqui. Não estão fazendo nada, inclusive. Eu quero que vocês venham erradicar resistência. Erradica aqui. Erradica aqui. Que é nóis. Pronto. Erradica aí que é nóis. E boa. Deixa esses russos aí se revoltarem, não. Senão vai dar muito trabalho. Legal, galera. Agora é só basicamente assistir, né? Agora é só basicamente assistir. E ver a derrota aos poucos aqui. Assim que isso aqui acabar, eu vou setar algumas linhas gigantescas aqui. A cifra da coisa foi totalmente decifrada. Boa. Isso nos dá uma certa vantagem ali, que não é mais necessária exatamente. Alguém tá vindo pegar isso aqui? Não, né? Os caras estão vindo pegar. É. Aí perde a ocupação mesmo, né? Aí não tem jeito, não. Aí não tem quem aguenta. Tá. Tô ganhando aquilo ali, então beleza. Pelo menos esse lugar aqui vai ser ocupado por mim. Ah, você entrou aqui? Entrou. Esse ataque aqui é meu. Boa. Tá bom. Você faça aquilo ali e depois desce pra cá. Granada anti-tanque. Boa. Boa, boa, boa. Maravilhoso, na verdade. Poderia evoluir isso aqui um pouquinho. O problema é que isso aqui não me dá velocidade, certo? Qual que é a velocidade dele? 8 km por hora. 12. Na verdade, eu perco velocidade. E aqui, perde mais? 10. 12, é. Só que no final que volta pra 12. Como é que eu não quero? Carros blindados. Velocidade é 9. É, não. E que de resto aqui eu não quero nada, galera. Vamos continuar. Vamos descer nos tanques, talvez? Como é que tá os caças? Parei, né, de pesquisar faz um tempo. Então vou pesquisar caças aqui. Let's go. E eu acho que eu tenho que pegar também minha doutrina de... Boa. Isso aqui tá errado, né? Pra variar. Eventualmente esses caras vão sair daqui e migrar pra lá. Então tô de boa em relação a isso. Aqui nós já pegamos todos os pontos... de interesse. Contribuição tá decente, subindo para 52%. Uma boa contribuição de guerra. Esses caras estão... Não, por favor. Terminem com isso aqui. Você... Vem pra cá. O cara avança aqui. Os caras tá indo certo. Porque eu quero tirar isso aqui logo de uma vez. Isso também tem alguém pegando aqui, né? Pelo amor de Deus. É, tinha. Tinha alguém pegando ali. Não sei como que esse cara apareceu, né? Tá sério. Como que você apareceu aqui? Não faz nem sentido. Não faz nem sentido. O exército simplesmente brotou aqui. Vamos pegar? Let's go. Vamos, chega lá. Que demora. Cadê? Pronto, eu peguei. Legal. Então esses caras ficaram sem linhas, tá vendo, galera? O que eu vou fazer aqui? Deixa eu pensar. Pensando em fazer uma reestruturação aqui, mas nem vou, porque senão... Na verdade, vou sim. Vocês, cancelem todas as linhas. Cancela tudo. Cancela tudo. Cancela tudo. Pior que tem um amarelo, né? O amarelo é esse cara aqui de cima, eu meio que não quero mexer com ele, não. Você faz uma linha aqui. E você gerencia essa linha e você ataca nessa direção. Pronto. Só vai de forma agressiva. Pronto, ok. Ah, esse general, ele tem os comandos dele, né? E esse cara, eu vou fazer mais ou menos a mesma coisa. Só não vou tirar o exército preto. Deixa o exército preto aí. Então agora você... Vou fazer uma linha gigantesca aqui. E deixa o general tomar conta. Só vai. Pronto, ok. Ah, legal. Legal. Assim a gente não tem que ficar fazendo isso manual toda hora, né? Que é uma coisa que já tá acontecendo, então... Tá de boa. Cadê meu carinha que tava vindo pra cá? Eu vinha pra cá direto. Na verdade, até marcha pra lá direto. Pra cá não tinha algumas cidades? Tem algumas cidades aqui embaixo.
Está ok. E aí? União Soviética. Gostaria de ver quanto para capitular. 24 pontos. Preciso de 20 ou menos para capitular, então ainda demora um pouquinho. Agora esses pontos finais aí, eles demoram mais um pouquinho mesmo. É normal. Nossa contribuição é maior do que... É muito maior do que as dos nossos inimigos, que é ótimo. E eu pretendo fazer a União Soviética de Puppet, tá, galera? Eu realmente pretendo. Isso aqui é um must. Que é isso? Investe lá, é nóis. Investe, mas é que tá pouco. Deveria aproveitar essas fábricas. Acho que isso tá ok. Repara aí. Eu tô com um negócio de reparo, não tô? Sim, ok. Beleza. Só vai. Os caras continuam avançando aqui, né? Boa. Quantos exércitos sobraram aqui? 12 divisões, ok. Eu aceito. Deixa eu só aumentar essa linha aqui, que ela tá bem... né, tímida. Eu diria. Então pronto. Isso aqui já dá uma ajuda. E além do mais, vocês, eu preciso de uma linha ofensiva. Então ataca aí. E vocês têm linha ofensiva. Vocês estão otimamente aqui. Estão ótimos. Bem, vamos ver se alguém evoluiu, galera. Acabou que ninguém pegou o mago da logística, né? Me deixa bem triste. Opa! Só reclamar. Aí, ó. Você, será que pegou? Não. Você, pegou? Você deve ter pego, né? Não, também. Yay! você nada, você não. Você não pegou nada. Você também não. Você também não. Okay. Turum, tum, tum. Cara, por favor, para de enrolar. Só vai lá e pega o negócio. Demora montando linha aqui. Você vai lá. Você é mais rápido. Só vai. Incrivelmente, a gente tá bem positivo em equipamento, né? Nosso manpower, ele não caiu mais desde que a gente colocou os esqueminha dos esquemado, certo? Alguma coisa aqui. Você, eu posso pedir de Portugal. Portugal, manda aí. É nóis, tamo junto. Muito obrigado, passar bem. Aço. Não vou pedir mais de ninguém. Tá de boa. Por enquanto é isso. Let's go. Só vai. Só vai. Você tá agressivo? Não, deveria. Coloca agressivo aí. Você tá agressivo? Boa. Assim eu não tenho que ficar lidando com as linhas, né? Redesenhando elas toda hora. Contudo, galera, os marechais, eles são bem menos eficientes pra fazer isso que eu tô fazendo, tá? Isso que eu estava fazendo. Geralmente eles deixam alguns buracos por muito tempo, enfim. Em particular, não é sempre que eu gosto de fazer isso aqui, não. Eu só faço quando realmente a coisa já tá bem mais ganha, né? Bem mais fácil. E ainda tem exército de alguma forma, exército vermelho. 50%, voltou pra 50%? Sério? Oh, no. Como assim? Por causa da alteração, né, que eu fiz. Não gosto da ideia de contribuir só 50%. Eu realmente queria contribuir acima de 50%. Tem esse lugar aqui que a gente deveria ter pego já. Deixa eu ver se tem algumas coisas aqui próximas. Que daí a gente já avança nos lugares. Aqui, por exemplo. Você, por favor, vá direto pra lá. Os caras provavelmente estão avançando pra lá, não tá? Não. Tem mais alguma aqui perto? Não tem. Por favor, ocupe aí. Ocupa lá, Plix. Quero ver você. Ok. Cavalo indo. Let's go. Meu Deus, que cavalo demorado. Aparentemente eles não foram feitos pra andar na neve, né, galera? Claramente não foram feitos pra andar na neve. Tem mais algum ponto aqui de ocupação? Não, na verdade não. Perfeito. Vou dar o cavalo fazer aquilo ali pra não nos dar problema. Você vem pra cá e pra cá. Ah, tô com menos de 50%. Oh, não, eles capturaram e eu não vi. Não! Não, eu tinha...
Eu tinha planos, galera. Eu tinha planos. Não era pra ter sido assim. Fuck. Tá bom. Eu quero tomar todos os estados, por favor. E daí eu quero liberar um desses lugares. Isso aqui vale dois. Tem um lugar que vale menos. Isso aqui vale um. Perfeito. E a gente faz de fantoche. E a gente tira tudo aqui. Ok, galera, eu quero mostrar uma técnica aqui que existe também para os tratados de paz. Olha só. Eu fiz de fantoche, né? Eu utilizei esse lugar aqui para fazer a União Soviética de fantoche. E eu capturei alguns outros pontos aqui, tá, galera? Mas esses pontos são chaves. O que que eu fiz? Eu peguei todo lugar que faz beira com o mar, tá? Da União Soviética, eu peguei aqui para mim, tá bom? E do outro lado também a mesma coisa. Por quê? Isso diminui demais o interesse dos meus aliados de pegarem qualquer coisa aqui da União Soviética. Então, isso foi de propósito, tá? Aqui já não dá pra pegar, né? Em particular, eu acho que eu posso passar aqui e eles já não vão querer mais nada, a não ser que eu tenha perdido algum ponto. O que pode acontecer? Esse mar aqui tá interno, então não conta. Aqui eu acho que eu não esqueci de nada. Aparentemente não esqueci mesmo. E deste lado aqui eu acho que está tranquilo também. Então, beleza. Vamos ver. Vamos terminar. Pronto. É, de fato... Vocês pegaram alguma coisa? Não. Ninguém pegou mais nada. Por quê? Eles realmente não querem mais nada, tá, galera? Agora deixa eu pegar essas zonas aqui pra mim. Porque são zonas cheias de fábricas, tá? São zonas bem decentes no quesito fábrica. Novgorod. Aqui tem muito aço, né? Moscou. Aqui também tem bastante recurso. Eu quero tudo isso aqui pra mim. É, de fato, eu acho que eles desistiram, porque... Pelo menos o Hayek transferiu os pontos dele pra mim. Aqui não. Aqui já tem que dar uma segurada. E agora, por último, a Itália transferiu os pontos pra mim. Ok. Vamos pegar essa zona aqui que tem bastante óleo. Isso aqui tem bastante recurso. Deixa eu consolidar aqui essa região, né? Só pra juntar, ficar bonito. Deixa eu pensar. Todo o restante eu acho que eu posso passar pro meu puppet. Eu acho que tá tranquilo. É, definitivamente todo o restante a gente pode passar pro puppet. Esses territórios aqui também eu gostaria de passar, mas whatever. Então, termino o turno aqui. E agora, todo o resto a gente toma pro nosso puppet. Por quê? Porque isso aqui vai dar manpower pra ele. Tá vendo? Então, pera aí. Não, acho que é exatamente isso. Termino o turno. Não sobrou mais nada pra se pegar. Pronto. Vaca, você poderia ter pego tudo pra você? Poderia. Só que não faz muito sentido. Porque esse território aqui, basicamente, ele tem manpower. E o rei do manpower é a União Soviética. Então, deixa os caras aí com o manpower deles. Pausei o jogo. E é isso. Império Russo. Império Polaco-Lituânio. A gente tem a Inglaterra no nosso controle. Que, inclusive, tá me dando um monte de exército ali. E nós temos também... o Raj no nosso controle, né? Deixa eu olhar uma coisa aqui. Quanto tempo pra justificar a guerra? Eu perdi o time. De alguma forma a China ainda tá viva, né, galera? De alguma forma a China ainda tá viva. O Japão tá tendo, tipo, problemas infinitos aqui. Galera, eu vou encerrar esse episódio, tá? Eu vou encerrar esse episódio. E eu acho que eu vou encerrar a campanha por aqui também. Qual que seria o caminho aqui? Nós poderíamos nos virar, né? Nos contornar aqui, virarmos as costas agora pro Hayek e dar um backstab neles e tentar derrubar esses caras, né? Provavelmente a gente conseguiria. Provavelmente a gente conseguiria. Eu estava subindo aqui o meu nível de anti-tanque justamente pra isso. Pra derrubar o Hayek, as configurações de exército são outras, né, galera? Tem que mudar um pouquinho. Mas eu acho que nós estamos muito bem aqui. Obrigado. Salvo engano. Deixa eu até olhar aqui. De fato, sobrou indústrias. Sobrou indústrias aqui. Vou colocar pra cá e pra cá, perfeito. De fato, a gente tem as indústrias necessárias aqui pra continuar nosso combate. E talvez se virar contra um Hayek aqui seria uma continuação interessante aqui pra gente. Mas eu meio que não quero, tá? Eu vou encerrar essa campanha aqui, já deu vários episódios. E quem sabe começar uma nova campanha em breve, tá bom?
Agradeço todo mundo que acompanhou até aqui. Espero realmente que vocês tenham gostado dessa campanha. Aquele abraço do Aka e até mais. Tchau, tchau.